Yeah, prediction really closes now. Really well done for Bad News Eagles holding their nerve. That is a beautiful sight for day one of the Challenger stage. Absolutely magnificent. Yuri, 10 kills agora! 4 kills! Vamos! Vamos! Vai morrer! Vai morrer! Vai morrer! Vamos! Ufa! Mal consegui! Oh, não! Parado! Não tem pra onde ir! Merda! Sem munição! Eu disse, fique aí! Renda-se! Desta vez a sorte não tá do seu lado! Vamos dar uma olhada. Que porra é essa? Oh, droga! Você errou, filho da puta! Que caralho tá acontecendo? Nossa! Esse deve ser o meu dia de sorte! O link está na descrição. A torcida brasileira nesse Major do Rio vem se provando ser uma das melhores, participando e reagindo a todos os momentos, ainda mais quando é jogo de time brasileiro. Nesse vídeo eu separei esses melhores momentos da torcida BR. Se você curte esse estilo de vídeo, deixa o like e inscreva-se no canal aqui embaixo. É muito importante que você deixe o like se você curtiu esse vídeo. Assim mais pessoas podem receber esse conteúdo e também isso ajuda no crescimento do canal. Eu separei os melhores momentos com reações dos streamers gringos, a torcida, as vitórias dos times brasileiros e a torcida reagindo aos clutches e melhores momentos que foram acontecendo. Explosão, vai acabar, tem molotov no cerco, ele vai pra cima, acabou! Vamos! A 9Z está viva na competição! Só treinar o Cacerato, é capaz até de levar, leva o Cacerato, vambora Tribuneira, é só o 10, ali, ó, esperando, tenta achar alguma coisa, eles têm aí o bomba, eles têm aí o plant, mas eles não têm arma, mesmo que eles pegaram a kill, né, em cima do lato, eles não conseguiram pegar a arma do lato, velho, pegaram agora, o Blitz foi pegar a M4, vai passando, é aquele backup meio phase, entrega, Nilby, vamos, 3x1, exactly how we do it, babe. Prediction closes now. Really well done for Bad News Eagles holding their nerve. That is a beautiful sight for day one of the Challenger stage. Absolutely magnificent. O Ditya tá meio preso, ó. Consegue aqui o pra cima dele. Plantaram. O Cacerato ainda não plantaram. Não vai plantar. Tem mais molotov. Tem que ter calma. Boa. Já vem a C4, nossa. C4. Tigrão, mesma situação daquele jogo. Sim. 4x2 que vira 2x2, que vira o X1. X1. Hoje tem. Beleza! Tá tudo dando certo, beleza! Que maravilha, velho! A bomba tá plantada. 2x1, é só o Sil. GG OT! Opa! Versus
drop, safe, drop, já matou 3. Beleza, drop. 4 kills pro drop e vai ter que ser esse. Beleza! 5 kills pro garoto drop, Tigrão. Tá aí, velho. Eu senti uma parada. Tá difícil, tem que brilhar a estrela, Gal. Axila consegue, mas aqui ele sabe que tem direita e esquerda. Atropelado! 3x3, o bomba é nosso. O Hobbit vai querer comer. A C4 é plantada, trade vem na hora. Mais uma trade. Vamos, Cello! Vamos, Cello! Vamos, Cello! Vamos, Cello! Esse moleque joga demais! Pode vir. Já vem o Cacerato. Consegue a primeira kill. Safe. Yuri. 3 kills pro time da Fúria. 4 pro Yuri. Vamos virão, virar. Virão. Virão. Tribuneira, que dia, que festa! O maior show da terra, Tigrão! Acende! Acendeu! O maior show da terra! Calma, são 5 jogadores, 2, 3 do time da Fúria, vai tomando, já devolve! Já devolve o win pra baixo, o drop tá ali esperando atrás da Tauba, vem Molotov, Molotov, flash, o time da Fúria vai segurando, Cacerato, tá na mão do drop, tá na mão do drop, é só ter a calma, vai chegando, o Kels vai passando, drop, uma kill, calma, 3x2, vem, tudo na mão do Acor, estamos aí, 1x3, all this lineup right now came from the academy to main team. I mean, it's been an amazing story. I mean, what can I say? It's been an amazing run. We've been grinding so much. We've been working a lot. We've been working very hard. Viu, né? Vazou o cano ali. Vazou o cano. O Arch vai passando. Chega o Arch. Consegue a primeira kill ali. Vai chegando. Sabe que tem um sim. Beleza. Já tá fechado. 3x1. É agora. Vambora. 300 mil, galês! Bora, velho Vamp! Tá aí, 300k! O carimbo tá no 3x1! É só fechar o portão K! Boa! Acende a luz! Vambora, mais 2 kills, mais 2 kills. O Tires tem 2 de HP. Safe, tá coladinho. Vai pegar o primeiro de lado. Vambora, a Fúria está nos playoffs do Major do Brasil. Vambora, que beleza. Aconteceram jogadas lendárias na fase Legends do Major Rio. No último vídeo do canal, eu mostrei as 25 melhores jogadas da fase Legends do Major. Assista esse vídeo clicando na sua tela ou no card que tá aparecendo aí em cima. Por hoje é isso, fique bem e valeu.